Olá a todos e todas. Meu nome é Matheus Freire, eu sou estudante de medicina e atualmente estou como aluno bolsista do projeto Desconstrua o Cuidado nas Diversidades Sexuais e de Gênero. E hoje, junto à minha colega, eu vou apresentar o trabalho dos webinários como estratégia de formação para o cuidado nas diversidades sexuais e de gênero, um relato de experiência. Olá, meu nome é Yasmin, eu sou estudante de medicina e eu sou aluna voluntária do projeto. Hoje vamos falar um pouco mais sobre esse relato de experiência. Como coordenação, a gente tem a professora Juliana Sampaio, que ela é professora do Departamento de Promoção da Saúde do Centro de Ciências Médicas, e a nossa coordenadora adjunta é a professora Gabriela Barreto, que também faz parte do DPS do CCM. Os extensionistas, a gente tem estudante de enfermagem, medicina, que a gente tem o Abraão da enfermagem e os demais alunos que são da medicina. E como colaboradores externos, a gente tem o Will, que ele é estudante de odontologia da UFCG, e a Lana, que ela é psicóloga. Então, o nosso projeto ele vem trazer e resgatar os princípios do SUS e suas aplicações, que é a universalidade, integralidade e equidade, para ajudar a colocar esses princípios em prática, com o intuito de destinar um cuidado integral à população LGBTQIA+, foi criada a Política Nacional de Saúde Integral LGBTQIA+, em 2011. E o nosso projeto, ele visa discutir as particularidades dessas pessoas, desse grupo da população. Porque a partir dessas particularidades, esses aspectos, é que a gente consegue traçar um projeto terapêutico singular para essas pessoas. Além disso, nos amplos estudos que nós estamos tendo, a gente vê uma carência de conhecimento e habilidades dos profissionais de saúde, em relação ao cuidado à população LGBTQIA+. A metodologia da nossa extensão utiliza webinários. Nós temos os grupos de estudos também que acontecem mensalmente e postagens no Instagram que acontecem com frequência, com intuito educativo. Os webinários eles ocorrem mensalmente e aí os webinários é uma ideia de a gente causar uma discussão entre profissionais da saúde, comunidade acadêmica, movimentos sociais e os usuários do serviço. É muito importante que os usuários estejam presentes para a gente saber qual é a realidade do serviço e a gente poder alterar essa realidade. Os webinários eles acontecem a partir da plataforma StreamYard e ele é transmitido pelo YouTube. Falando um pouco dos resultados, a gente já realizou 4 webinários. Quando a gente produziu o nosso resumo, a gente só tinha realizado 3, mas de lá para cá a gente conseguiu realizar mais um. Então, os 3 primeiros foram realizados pelo projeto de extensão, e o último foi realizado em parceria com o Centro Acadêmico de Medicina Napoleão Laureano. A gente já abordou os temas História do Movimento LGBTQIA+, a invisibilidade da população assexual e intersexos, e o cuidado da população trans. Por último, em parceria com o canal, a gente abordou a saúde de mulheres que transam com mulheres. Falando um pouco sobre a abrangência e a relevância do projeto, a gente trouxe profissionais de diversas áreas do conhecimento para debater durante os webinários. Então, tivemos profissionais da medicina, da enfermagem, da psicologia, do direito, das ciências sociais e da fisioterapia. A gente abrangiu um público bem variado, contando com 3 cursos de graduação e pós-graduação. Além disso, a gente também alcançou diversas universidades, além da UFPB, contando com 8 universidades ao total. Por fim, o nosso projeto ele busca ampliar a discussão acerca do cuidado da população LGBTQIA+, e ele contribui para superar as barreiras de acesso dessa população ao serviço de saúde, uma vez que inclui dentro da formação dos profissionais de saúde o debate acerca do cuidado dessa população. É isso, muito obrigada. Obrigado a todos e a Obrigada a todas. todos.